galera, olha o som dos tamas. Olha, cada um tem um som diferente. Olha isso aqui, ó. Olhe o som de cada um, expressivo, grandão. Ó. Olhe, galera. Só tem esse aqui, só tem esse tama, então aproveitem, um tama que veio do Senegal, da aldeia de Asantian, um dos maiores músicos, percussionista tocando esse instrumento, Asantian, o percussionista de Ossundu. Então galera, quem quiser o tama, me procurem, quem não quiser é tchau!